loves me, she loves me now. Yeah, she loves me now. The fiends need me, I ain't around, they bones ache. Detox, rehab, cold sweats, watch them shake. I'm not that genie in a bottle, I'm in a bag. Take one hit and slide off to the land of H, man. When we first met, I thought you'd never doubt me. Now you tryna leave me, you'll never live without me. Girl, I'm missing you, come and see me soon. Tie your arm up, put that lighter under that spoon. Now put that needle to your arm, princess. Stick it in, relapse, back, bitch, don't ever try that again. All the shit I did for you, I made you feel good. We have a love thing, you treating this like it's just a fling. What we have is more sacred than a vow or a ring. You broke my heart, you dirty bitch, I won't forget what you did. If you give birth, I'll already be in love with your kids. Listen, I don't give a damn if your ass starts smoking, but we have a bond that is not to be broken. You got a love thing, girl, you tried to leave me, but you need me, can you see? You're addicted to me. You got a love thing, I can take you higher, girl. Fucking with me, you can be all you can be. You got a love thing, girl, you tried to leave me, but you need me, can you see? You're addicted to me. You got a love thing, I can take you higher, girl. Fucking with me. Intervalo de jogo aqui, estreia do Aldax, diante do Praça Eagle, 3-0 pro Aldax. Queria que você falasse o que foi o primeiro tempo, como é que tá se sentindo e como é que tá sendo a estreia do Aldax na Copa Bahia, pro 7. Primeiramente, agradecer a Deus por tudo, tá se fazendo presente nesse momento. E desde já ressaltar que são duas equipes bastante qualificadas e o jogo está sendo impondo, né? Com bastante contundência pela nossa equipe. E graças a Deus vem dando certo o resultado. Mas nada está resolvido, né? Vamos entrar para a segunda etapa aí com foco total, pé no chão, que é esse o objetivo. Olha o seu gol. Graças a Deus deu certo, é muito trabalho. Deus vem iluminando aí meus caminhos. E por conta dos meus trabalhos e esforços, graças a Deus o gol entrou ali, eu gostei muito. Filipinho, intervalo de jogo, 3-0 Aldax. Quer que você falasse um pouco da estreia do Aldax aqui na Copa Bahia de Futebol 7? Eu sabia que ia ser um jogo difícil, né? A gente já conhece o time do Praça Eagle, né? Mas só que a gente impõe o nosso ritmo, do começo até o final do primeiro tempo. Né, à toa que tá 3-0, mas tem o segundo tempo todo ainda pra gente fazer o placar e sair daqui com a vitória. I'm a straight gorilla with it, cold-hearted killer with it. Any nigga getting out of line can get it. I make it hot, motherfuckers freeze up when I come through. Mac-10, 32 shot, clipping my snorkel. I might smile and say what's up, but I don't fuck with you niggas. My rap money slow up, I run up on you niggas. I'm on the edge, I'm just waiting on a nigga to push me. Boa noite, dois gols na estreia. Não tinha como começar melhor, ainda mais com a vitória por 5-1, né? Boa noite, primeiramente, né? Primeiramente agradecer a Deus. E com certeza, começamos com o pé direito. Graças a Deus pude ajudar a minha equipe, né, com dois gols. E é isso aí, manter os pés no chão, porque tá no começo ainda de uma grande competição. E manter, velho. Graças a Deus, a gente hoje fez um belo jogo, trabalhou bem a bola, a equipe dos caras também bastante qualificada. E graças a Deus podemos sair com uma grande vitória hoje. A gente não pode deixar de falar o entrosamento de Doguinha, Mael, Xerox e Filipinho, né? Jogando com esses três fica fácil pra você, né? Ah, fica demais, velho. A gente que vem já em um longo tempo já jogando junto e quando a gente entra em campo a gente já se conhece, já sabe onde um encontra o outro e aí fica muito fácil. O que a gente pode esperar do Aldax agora na primeira competição? Garra, essa mesma pegada que você viu hoje aí. E bastante gol, com fé em Deus. Valeu, estreia do Aldax. Uma vitória convincente por 5-1. Controle total do jogo diante de uma forte equipe que é o Praça Eagle. Queria que você falasse um pouco do que você achou do jogo. Bom, primeiramente, boa noite. Uma honra estrear por essa camisa. Não só um time, mas um elenco montado para chegar com peças qualificadas. Mas a gente vai no jogo a jogo. Hoje foi um jogo realmente que a gente teve o controle, mas é pezinho no chão, foi só o primeiro degrau, o primeiro passo. Diante de uma equipe forte, que é o Praça Eagle, que é a equipe tradicional no futset da Bahia. E é isso, vamos corrigir o que a gente errou hoje, porque aconteceram erros, e trabalhar para chegar o mais longe possível.
você como zagueiro estava ali quase no finalzinho, podia terminar sem sofrer gol, como os ingleses falam, clean sheet, sofreu aquele gol, queria que você falasse sobre esse assunto. A gente trabalha para não tomar gols, né? É, quem defende não é só a zaga, quem faz o gol não é só o ataque. Acho que é o conjunto. E é isso, os detalhes a gente vai corrigindo durante a competição para vencer, convencer e não sofrer gols. E essa vitória credencia o Audax a classificação, né? Com certeza, com certeza. Campeonato difícil, é sempre importante começar bem. O primeiro passo é normalmente o mais importante. A gente começa já com a entre aspas, uma gordura para queimar, para poder fazer um segundo jogo com mais tranquilidade, com mais paciência, para poder impor o nosso ritmo e conquistar mais vitórias. Valeu. Estreia do Audax hoje, 5-1, uma vitória incontestável, uma partida, digamos que quase perfeita. Queria que você falasse o que foi a estreia do Audax hoje aqui na Copa Bahia de Futebol 7. É um jogo muito bom, né? É, foi de acordo com a nossa expectativa. A gente conseguiu ter o domínio do começo ao fim. O adversário, um bom adversário, o placar não condiz com o que o adversário é, mas a gente também botou o nosso ritmo, né? E conseguimos fazer o placar de 5-1. Agora, os próximos jogos é ganhar as próximas duas partidas para classificar bem e ir para esse mata-mata aí em busca do título. Agradecer pela confiança do presidente Muniz, confiou no trabalho. O que a gente pode esperar do Audax depois dessa apresentação de hoje? Rapaz, é como eu falei, é classificar bem para buscar o título. Temos jogadores muito bons. É, hoje a gente conseguiu, com o placar que a gente construiu, a gente conseguiu rodar o elenco todo, isso é bom. E vamos em busca do título.